Ana Oliveira assumiu a presidência da Câmara Municipal de Vereadores neste ano de 2021. Ana pretende ampliar a comunicação com todos os setores de Erechim e, principalmente, aproximar o cidadão do legislativo erechinense. Nesta manhã, estivemos na Câmara de Vereadores para fazer uma visita de cortesia à presidente e também entender como vai funcionar todos esses processos. Questionamos Ana sobre a TV Câmara, que é um meio de comunicação do legislativo com toda a população. Estamos hoje como presidente do Poder Legislativo, representando todos os vereadores, e a nossa tarefa aqui é de estarmos mais próximos da comunidade, auxiliando em todo esse trabalho neste ano que para nós é um ano que acreditamos que seja um ano de superação. Superação no combate a todos os nossos problemas, aos nossos desafios que temos aí pela frente. E, então, o Poder Legislativo está implementando alguns projetos, algumas ações que a gente espera, sim, que tenha o entendimento da população, pois já está tendo o entendimento dos nossos vereadores, que é a gente estar mais próximo da sociedade, para a gente conseguir dialogar e ter muita transparência no trabalho que aqui nós vamos desenvolver. O que nós desejamos e estamos trabalhando com toda a equipe de comunicação? É exatamente essa linguagem, esse fato de estarmos nos comunicando da melhor forma possível com a sociedade, ouvindo a sociedade. Nós precisamos ouvir a sua demanda, ouvir os seus anseios e procurar fazer todo esse encaminhamento. Então, a Câmara está abrindo canais de comunicação. Nós estamos aprimorando todo um trabalho que foi já construído ao longo de todo esse tempo, mas agora buscando essas novas tecnologias que a gente tem em mãos e que são usadas por todos, e estamos trazendo então para a Câmara para melhorar essa comunicação. A Câmara Cidadão também vai fazer esse papel de aproximação, conforme explica a presidente. É nós darmos mais, ainda mais transparência para a Câmara, trazer para dentro da Câmara a participação do cidadão. Trazer aquela pessoa, aquele presidente lá do bairro, aquele morador lá do bairro, para que venha trazer aqui a sua opinião, para que dê as suas ideias, para que traga as necessidades do seu bairro, para que a gente consiga ajudar. É trazer as coisas boas da nossa cidade, né? Mostrar as coisas boas da nossa cidade, as riquezas da nossa cidade, a potencialidade. Eu sempre digo assim, ó, nós moramos numa cidade que é referência mundial em termos de arquitetura, em termos de organização social, e muitas vezes a gente só dá esse valor quando a gente sai daqui, Sandra, né? Que a gente vê que a gente tem uma cidade que tem oportunidades, que tem um espaço físico que nos proporciona segurança, bem-estar, qualidade de vida, que a gente pode fazer uma boa caminhada na nossa cidade com extrema segurança. Então é isso que a gente quer mostrar, mostrar que aqui nós temos condições sim de desenvolver esse trabalho junto com vocês, mostrando a cidade bonita que a gente tem. Trazer a possibilidade de fazer a formação do servidor e de pessoas que busquem oportunidades também, desenvolvendo parcerias com as nossas instituições educacionais, que eu acho importante fazer esse link. A Câmara quer se tornar um agente protagonista também desses projetos
que hoje tem na nossa cidade para nós fazermos. Então, a Câmara Cidadã é isso, é a participação do cidadão, é a participação do vereador, do nosso servidor, para melhorar ainda mais o nosso espaço, o nosso ambiente. Eu acho que restabelecer o diálogo com a sociedade, demonstrando que a Câmara está aberta e que quer ter essa comunicação, é fundamental. Fundamental para que a gente consiga dizer que o Poder Legislativo tem um papel importante, né, na concepção de sociedade, na sua construção de uma cidade, e que nós estamos abertos para ajudá-los. Então, estou indo fazer essas visitas em todas as entidades, justamente para ouvir e trazer para cá e ver o que, que a gente pode ajudar. E também para conhecer ainda mais a cidade. Eu sempre digo, a cidade, ela nos surpreende a cada dia, a cada visita, porque a nossa cidade, ela tem uma potencialidade muito grande em todos os setores, Sandra, seja na prestação de serviço, seja na questão cultural, social, na industrial, enfim, no comércio. Ela nos surpreende, né? As pessoas, o capital que nós temos de maior riqueza nessa cidade é o capital humano, sem sombra de dúvida. E aqui nós temos talentos que são fantásticos. Falamos também com a presidente sobre o Hospital Santa Terezinha e as suas necessidades e as medidas que estão sendo tomadas pela Câmara de Vereadores para auxiliar no desenvolvimento das atividades do hospital. O Hospital Santa Terezinha, ele acolhe toda uma população da nossa região. E ele é sempre uma preocupação de todos nós, de nós enquanto gestores, enquanto Câmara de Vereadores. Recentemente, a outra legislatura repassou R$870 mil para o Hospital Santa Terezinha. Para quê? Para que fossem feitos mutirões de cirurgias e de exames que estão demandados, né? Que estão necessitando serem colocados em dia. E isso foi repassado para o hospital, para a prefeitura. Então, é uma preocupação da Câmara, é uma preocupação da prefeitura e é uma preocupação da sociedade, de nós termos essa instituição fortalecida, que ela tenha uma estrutura física e humana bem organizada para atender as nossas necessidades. E agora, mais recentemente, então, fizemos uma parceria com a RGE, o Hospital Santa Terezinha, e voluntários da nossa cidade e a Câmara de Vereadores. Para quê? Para divulgarmos uma campanha que eu entendo como uma campanha maravilhosa que a RGE está fazendo. A RGE, ela tem uma preocupação do bem-estar social muito grande. E esta é uma prova, esta campanha, que é a contribuição do cidadão na sua conta de energia elétrica. Então, cada cidadão, cada família pode optar de fazer uma doação de R$ 3,00, de R$ 5,00, de R$ 10,00, de R$ 55,00, enfim, conforme a sua condição, né? E também ele pode, se algum mês, alguma coisa assim aconteceu, ele pode também parar de fazer essa doação e depois retomar. Então, essa campanha, ela visa o quê? Diminuir o gasto com a energia elétrica do município. Ela já vai ser descontado, esses R$ 3,00 que você vai doar, vai ser descontado da conta de energia elétrica do Hospital Santa Terezinha. Hoje ele gasta cerca de R$85, R$90 mil mensais. Então isso já vai ser descontado da conta. E se exceder esse valor, o hospital pode investir em infraestrutura. Então a gente está fazendo parte, enquanto Câmara de Vereadores,
deixando aqui um espaço para que as pessoas possam vir aqui fazer o seu registro na fichinha, colocar na urna e depois encaminharemos então ao Hospital Santa Terezinha, Sandra, que eles farão a sistematização juntamente com a RGE. Muito obrigada e queremos colocar aqui à disposição a Câmara de Vereadores, a todos os cidadãos, empresários, enfim, agradecer a vocês, né, que também fazem parte, e também convidá-los a participar dessa campanha, que é uma campanha tão digna, que é para manter as boas instalações, né, manter a saúde financeira do nosso Hospital Santa Terezinha.